Me deu uma olhada feia. Levantamento do Dedé. Foi lá o goleiro Deola. Opa! Renato Silva. Lateral para o Palmeiras, 43 do segundo tempo. É importante dizer, Jota, que o segundo tempo foi muito melhor, está sendo muito melhor que o primeiro tempo. Tanto o Vasco quanto o Palmeiras tomaram a iniciativa do ataque. O Vasco chegou com perigo em várias oportunidades no gol do Deola, assim como o Palmeiras também. 3 minutos. A informação do Thiago Maranhão. Chico chega, bate em cima do Dedé. Felipe Bastos tentou fazer um lançamento para o Felipe. Assunção. Palmeiras, que é o time que mais empata nesse campeonato brasileiro. Já foram 15, né? Está empatando com o Vasco. Cicinho. Ele e o Gilmar por baixo. Belo desarme agora do Gilmar. Felipe Bastos. Essa bola vem aqui para o Fagner. Aí os passes errados na partida. Palmeiras errou 25, o Vasco errou 23. Olha o Filipão. Felipe domina. Vamos para o final da partida aqui no Pacaembu. Furou o zagueiro, foi lá Deola. O Deola teve que se atirar aos pés do Bernardo lá na entrada da pequena área. Só que o Bernardo se escorregou, aí facilitou a defesa do Deola. E agora ele pegou uma falta do Dedé no Dinei. E voado e dá uma bronca ali no Dinei. Apesar da falta favorecer o Palmeiras. Um Palmeiras, um Vasco. Já passamos dos 45, vamos a 48. Tá aí o Assunção ajeitando. O Fernando Praz tá pedindo pelo menos dois ali na bagueira, ó. Olha lá. Tem dois na bagueira. Bagueira andou. O voado impede pra ela afastar um pouco. Marcos Assunção reclamou. Foi para a bola o Assunção, bateu. Tiro de meta. Assunção ainda reclama lá com o Voaden, que a barreira andou bastante. Confirmando, já terminou lá em Fortaleza. Corinthians 1, Ceará 0. Corinthians agora 64 pontos. Neste momento o Vasco tem 62 e o Fluminense 59. Dinei. Bate, passou a bola ali pela pequena área do Fernando Praz. Miller, vai acabar o jogo, Miller. Pelo que fez o Vasco e o Palmeiras no segundo tempo, se saísse um vencedor, seria merecido, porque no segundo tempo, tecnicamente, o jogo melhorou muito. O Vasco chegou com muito perigo no gol do Deola. O Felipe quase faz um gol chutando para fora na cara praticamente do Deola. E o Palmeiras também chegou com muito perigo no gol do Fernando Praz. Pelo segundo tempo que apresentou Vasco e Palmeiras, o empate está de bom tamanho. ...8.153 pagantes aqui no Pacaembu. Pagantes, 8.153. Terminou Avaí Cruzeiro 0-0 na Ressacada. Só falta aqui o jogo do Pacaembu agora, né? Para o encerramento destas partidas da quarta-feira. Bernardo. Avaí o último colocado, Cruzeiro 16º colocado. Tribuna 20. Escapou bem ali o Gilmar. Trabalhou bem o Gilmar. Levantou, Gerley tirou. Felipe, Chico tira. Newton. Últimos momentos da partida aqui no Pacaembu. E agora está marcada a falta ali do Diego Rosa.
e o Leandro Pedro Voaden está caminhando lentamente ali para pegar a bola, enquanto você está revendo aí o lance, e para encerrar a partida aqui no Pacaembu. Olha aí, ó. Termina o jogo aqui no Pacaembu. Um para o Palmeiras, um para o Vasco. Rodada 35 do Campeonato Brasileiro 2011. 1 a 1.